Tranquilo, pessoal? Senavides, bom dia a todos. Boa eleição, votem conscientemente. Lembrem-se que a agenda de alguns partidos é terminar para acabar com a polícia militar, e acabar com a sua estabilidade, a sua aposentadoria, a sua paridade depois que você se aposentar. No momento que for votar, então o policial de serviço está fardado, ele passou lá para votar, vai votar, pode ficar com a arma. O de suprimento, a vai estar na prisão de flagrante por porte ilegal, tá? Então, o policial que descumprir essa regra poderá ser preso pelo porra do mesário, pelo porra do paisano. Ser preso pelo paisano é de pelo da bunda. Wow.